os frutos dos ventos, isto ia. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tu, Iesus. Gloria Patri, et Filio, et Spiritui Sancto. Padre nostro, che sei in cielo, santificato il nome tuo, advenia il regno tuo, e ad volontà tua, sicuri in cielo e in terra. Stiamo là a dinheiro. Stiamo là a dinheiro. Verá quanto è che sta qui. Maria, grazia plena, Dominus tecum. Verá quanto è che sta qui. Benedicta tu in mulieribus. Verá quanto è che è. E 20, não, 45, é 40, é 45. Aqui já não é 40, mas é 20. Ave Maria, graça, vamos lá, mais 15, 15, 40. Estou a perceber, tu. Ave Maria, graça plena, Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus. Et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, grazia plena, Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Christe auguro. Christe ex auguro. Pater de Cei Deo. Filio edemptor mundi Deo. Spirito Santo Deo, Santa Trinità sono Deo, Santa Maria, Santa Dei Genitis, Santa Virgo Virgine, Mater Christi, Mater Ecclesi, Mater Divine Grazie, Mater Purissima, Mater Castissima, Madre inviolata, Madre intemerata, Madre amata, Madre ammirabile, Madre ogni consiglio, Madre creatoris,
Mater Salvatoris, ora pro nobis. Virgo Prudentissima, ora pro nobis. Virgo Venerante, ora pro nobis. Virgo Predicante, ora pro nobis. Virgo Potens, ora pro nobis. Virgo Clemens, ora pro nobis. Virgo Fidei, ora pro nobis. Speculum Justitia, ora pro nobis. Sedes Sapientis, ora pro nobis. Causa Nostra Letizia, ora pro nobis. Pass spirituale, ora pro nobis. Pass honorabile, ora pro nobis. Pass insigne elevazione, ora pro nobis. Coda mistica, ora pro nobis. Turris Davidica, ora pro nobis. Turris Apulia, ora pro nobis. Domus Aure, ora pro nobis. Bella Isarta, ora pro nobis. Iano Accede, ora pro nobis. Stella Matutina, ora pro nobis. Salus infirmo, ora pro nobis. Fugium peccator, ora pro nobis. Consolabis afflictor, ora pro nobis. Auxilium Christianorum, ora pro nobis. Regina Angelorum, ora pro nobis. Regina Patriarcale, ora pro nobis. Regina Provetale, ora pro nobis. Regina Apostolorum, ora pro nobis. Regina Marte, Regina Confessore, Regina Virgine, Regina Sanctorum Mundi, Regina Sinelabro Originari Concepto, Regina In Cerum Assunto, Regina Sacratissimi Rosari, Regina Pacis, Agnus Dei, Solis Peccata Mundi, Agnus Dei, Victoris Peccata Mundi. Agnus Dei, Victoris Peccata Mundi. Ora pro nobis, Santa Dei Gentis. Oremus. Deus, qui salutis eterna, Beate Maria, Virginitate Fecunda, Humano Generi, Premia Prestidisti, Tribu Equestris, ipsam pro nobis intercede essentiamus, per quam veruimus, filium tuum, doctor in vita suscipe, te cum vivi de regno, unitate Spiritus Sancti, Deus, per omnes seculos, in voce. Salve, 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 Mater misericordia, Misericordia sacrum ad nos converte. Hoje há queijos. Hoje é segunda de noar. Então, e pão, pão há, não é? Arranja-me uma carcaça integral. Está bem? Integral ou centeio, qualquer coisa. Credimus, eius ab te intercessionibus et bemus.
per Christum Dominum nostrum. Sit nomen Domini benedictum. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Terminamos agora a oração do Rosário com São João Paulo II. Deus juntou todas as águas e deu o nome de mar, e juntou todas as graças e deu o nome de Maria. São Luís Maria de Montfort, Rádio Maria, Portugal. O Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu pelo Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Eis a escrava do Senhor. Faça-se em mim, segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. E o Verbo Divino encarnou. E habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, como vos pedimos, a vossa graça em nossas almas, para que nós, que pela anunciação do anjo conhecemos a encarnação de Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte na cruz, sejamos conduzidos à glória da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vinde, Espírito Santo. Vinde, por intercessão de Maria. Dá-lhes, Senhor, o eterno descanso entre os esplendores da luz perpétua. Que as almas de todos os fiéis defuntos descansem em paz. Amém. Ó Joaquim, parti uma garrafa. Chatice. Já estava aqui para ir para. Já estava bebida. Parti uma garrafa, filho. Parti uma garrafa. Traz uma coisa para apanhar os vidros. Faz-se favor. Valha-me Deus. As negras. Pelo cotovelo. Traz um bocado, olha para isso, olha para isso, assim que eu, vou ir para o chão. Passava por duas mesas, assim, para fazer também. Chatice. Às vezes apanhas esses vídeos todos e agora já estás por isso. Chatice. Thank you.
Uma granada de mão. Essa uma granada de mão explodiu. Uma granada. Oh, agora eu vou ligar. Não quiseram saber de nada do acordo que tinham feito. Tem palavra para nada. Não há palavra. Na guerra não há palavra. Muito graças. Vais trazer um comerzinho para o cão, está bem? Eu pago-te. Pago-te o comer. São 7 horas. Ontem aconteceu uma desgraça, uma chatice. Levantei 100 euros e deixei-os lá ficar. Em vez de os guardar ao bolso, deixei-os lá ficar para o primeiro que apareceu. Depois fui tentar contra a tentativa do cartão, engoliram-me o cartão. Tenho de ir hoje ao BPI para me resgatarem o cartão dali da Galp. Depois vim a pé, lá vim a pé. Andei logo ao Brindo Porto. Como? Eu já estava logo sentindo ao Brindo Porto. Vou lá ao banco, lá ao abrigo, ao abrigo da porta. É às 9 que abre, não é? Às 8h30, não é? É às 8h30. Tenho de sair lá embaixo para apanhar o autocarro. São 7 da manhã. Rádio Maria. Rádio Maria, 102.2, Lisboa, 100.8, Porto. Concedei a alma do quem vos confia. Virtude na vida, amparo na morte, no céu, alegria. Consagração ao Sagrado Coração de Jesus. Dulcíssimo Jesus, Redentor do género humano, lançai sobre nós, que humildemente estamos prostrados diante do vosso altar, os vossos olhares. Nós somos e queremos ser vossos. E a fim de podermos viver mais intimamente unidos a vós, cada um de nós se consagra espontaneamente neste dia ao vosso sacratíssimo coração. Muitos há que nunca vos conheceram. Muitos, desprezando os vossos mandamentos, vos renegaram. Benigníssimo Jesus, tende piedade de uns e de outros, e trazei-os todos ao vosso sagrado coração. Senhor, sede Rei,
não somente dos fiéis que nunca de vós se afastaram, mas também dos filhos pródigos que vos abandonaram. Fazei que estes voltem quanto antes à casa paterna, para que não pereçam de miséria e de fome. Sede rei dos que vivem no erro ou separados de vós pela discórdia. Trazei-os ao porto da verdade e à unidade da fé, a fim de que, em breve, haja um só rebanho e um só pastor. Senhor, conservai incólume a vossa igreja e dai-lhe uma liberdade segura. Concedei ordem e paz a todos os povos. Fazei que de um polo ao outro do mundo ressoe uma só voz. Louvado seja o coração divino que nos trouxe a salvação. Honra e glória a Ele, por todos os séculos dos séculos. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. É uma limpeza tida. Lembras-te da limpeza tida? Eu me ofereço toda a vós, e em prova da minha devoção para convosco, vos consagro neste dia e para sempre. Os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vosso, ó incomparável Mãe, guardai-me e defendei-me como coisa propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertence, eterna Mãe, Senhora Nossa. Ai, guardai-me e defendei-me como coisa própria vossa. À vossa proteção nos acolhemos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas, ó Virgem gloriosa e bendita. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, Luz da Luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas. E por nós, homens, e para nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo. No seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. E de novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una Santa Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos e a vinda do mundo que há de vir. Amém. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Oração a São José. Ó glorioso São José, modelo de todos os que se consagram ao trabalho. Alcancei a graça de trabalhar com espírito de penitência, em expiação dos meus pecados, de trabalhar com consciência, pondo o cumprimento do meu dever acima das minhas naturais inclinações, de trabalhar com agradecimento e alegria,
olhando como uma honra o poder de desenvolver, por meio do trabalho, os dons recebidos por Deus. Alcancei-me a graça de trabalhar com ordem, constância, intensidade e presença de Deus, sem jamais retroceder ante as dificuldades, de trabalhar acima de tudo, com pureza de intenção e desapego de mim mesmo, tendo sempre diante dos meus olhos todas as almas e as contas que prestarei a Deus do tempo perdido, das habilidades inutilizadas, do bem omitido e das estéreis vaidades em meus trabalhos, tão contrárias à obra de Deus. Tudo por Jesus, tudo por Maria, tudo à vossa imitação, ao Patriarca São José. Este será o meu lema, na vida e na morte. Amém. Anjo da guarda, minha doce companhia, não me deixes só, pois eu me perderia. Ajudai-me a viver como minha Mãe Maria. Amém. São Miguel Arcanjo, sede o nosso auxílio. No combate protegei-nos, no combate contra as armadilhas e ciladas do inimigo. Instante e humildemente pedimos que Deus impere. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que vagueiam pelo mundo para a perdição das almas. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Oração de São Bernardo, a Nossa Senhora. Lembrai-vos, ó Piíssima Virgem Maria, que jamais se ouviu dizer que algum daqueles que têm recorrido à vossa proteção, implorando o vosso auxílio e reclamando o vosso socorro, fosse por vós desamparado. Animado, pois, com igual confiança, ó Virgem das Virgens, como à Mãe recorro e de vós me valho, e gemendo sob o peso dos meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Filho de Deus, mas dignai-vos de as ouvir propícia e me alcançar o que vos rogo. À vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. Amém. Pode-me arranjar um abacate, se puder ser. Ah, não tem? Então guardo-me logo, se faz favor.
deixa o teu pai que me traga a conta, se achou. E o pão? O pão me entregará a conta de ti. Está bem? Para promover a paz, recordando a experiência da pandemia, imigrantes fazem peregrinação ao Santuário do Sameiro. As queimas e queimadas representam 62% das causas dos fogos deste ano. São estes os temas para conhecer já a seguir neste informativo. Oh, Hernando. Na mensagem que enviou aos participantes do Congresso Mundial de Signis, uma associação católica de comunicação que vai decorrer em Seul de 15 a 18 de agosto, o Papa Francisco destacou o papel dos meios digitais para promover a paz. A revolução dos média digitais das últimas décadas mostrou ser um poderoso meio para promover a comunhão e o diálogo dentro da nossa família humana. De facto, durante os meses de confinamento devido à pandemia, vimos claramente como os mídias digitais podem unir-nos com a rede de informações essenciais, mas também preenchendo a solidão do isolamento e, em muitos casos, pode pedir ao Ernesto que me faça um sumo de laranja, se faz favor. Eclesiais da oração. Ó Ernesto, faz-me um sumo de laranja, está bem? Lamenta que os espaços digitais se tornem muitas vezes espaços tóxicos com discursos de ódio e fake news e sublinha a importância de responder a questões éticas graves no uso das redes sociais que exigem um julgamento sábio e perspicaz por parte dos comunicadores e de todos aqueles que se preocupam com a autenticidade e qualidade das relações humanas. A mensagem aponta à luta contra mentiras e desinformação nos mídias católicos, ajudando o público, em especial os jovens, a desenvolver um sentido crítico saudável. No dia 21 de agosto, o Santuário de Nossa Senhora do Sameiro, em Braga, vai acolher uma peregrinação dos imigrantes. Com início às 9:30 da manhã, na Basílica do Bom Jesus do Monte, a peregrinação deve chegar à esplanada da cripta do Santuário do Sameiro pelas 11 da manhã e os ranchos folclóricos que integram o espetáculo Vamos Bailar à Senhora vão interpretar algumas músicas e danças. A Eucaristia está marcada para as 11:30 da manhã na cripta do Sameiro e é presidida por Dom José Cordeiro, arcebispo de Braga. A partir das 12:30 da tarde, ocorre então na esplanada do santuário o Vamos Bailar à Senhora, a atuação dos grupos folclóricos que vão interpretar músicas e danças populares em louvor de Nossa Senhora. A Diocese do Funchal vai estar em festa a 30 de julho com a ordenação de 3 novos sacerdotes: Alberto Fernandes, de Campanário, Patrício Sousa, de Piquinho, e António Jesus dos Sacerdotes, do Sagrado Coração de Jesus. A celebração das ordenações está marcada para as 10 da manhã do dia 30 de julho, na sede do Funchal. A vigília de oração está marcada para o dia 28 de julho, pelas 9 da noite, na Igreja do Colégio. De 22 a 27 de agosto terá lugar o curso de Missiologia dos Missionários da Consulata em Fátima, numa iniciativa dos Institutos Missionários Ad Gentes e em parceria com as Obras Missionárias Pontifícias. Trata-se de um curso bienal aberto a todos os jovens leigos catequistas, pessoas que queiram descobrir e aprofundar as riquezas da missão. Apresentar as bases bíblico-teológicas da missão Ad Gentes, percorrer as etapas mais importantes da história da evangelização e da reflexão missiológica, ou pensar a missão à luz do Vaticano II e dos documentos recentes do Magistério são alguns dos temas a serem convocados e focados ao longo do curso. A 22 de agosto, o primeiro dia dos trabalhos do António Couto, bispo de Lamego, será o orador que vai abordar a temática São Lucas e a missão. No dia seguinte, Teresa Messias falará de espiritualidade missionária e a 24 de agosto, Dom José Cordeiro, arcebispo de Braga, abordará o tema A Missão em Portugal e desde Portugal. No dia seguinte, Cátia Tuna fala sobre a estética e a comunicação da fé e o padre José Nunes abordará o diálogo interreligioso e no último dia do curso, a 27 de agosto, Dom Armando Esteves, bispo auxiliar do Porto, falará sobre a tertúlia missionária e eucaristia. Os interessados podem inscrever-se até ao dia 15 de agosto através do e-mail cursomissiologia@gmail.com. O Arquivo e a Biblioteca da Madeira acolhem até ao dia 15 de outubro uma exposição documental sobre o Imperador Carlos da Áustria, intitulada
centenário da presença de Carlos de Áustria na Madeira, um percurso pelos acervos do Arquivo e Biblioteca da Madeira. A mostra que apresenta os documentos e as imagens que registam a presença do Imperador na ilha, acompanhado pela esposa Imperatriz e Rainha Zita de Borbón, seus filhos e respectivos séquito, também inclui uma versão virtual disponibilizada na página institucional do Arquivo e Biblioteca da Madeira. O Consulado Museu Arte Sacra e Etnologia em Fátima prolongou a exposição temporária As Cores da Alma e os Ritmos da Luz, pintura de Pedro Shay, até ao dia 24 de outubro. Encontram-se expostos 35 trabalhos do angolano Pedro Shay, Sociedade Missionária da Boa Nova, que gosta de pintar nas horas vagas procurando encontrar ritmos de luz através de experiências interiores. Muitos dos seus ensaios decorreram ao longo do seu curso de teologia, fruto das suas reflexões acerca dos temas abordados nas aulas. Acrílicos sobre tela, ensaios e instalações podem ser admiradas de terça a sábados, das 10 da manhã à 1 da tarde e das 2 da tarde às 5 da tarde. Queimadas são a principal origem dos incêndios rurais registados este ano, apresentando 62% das causas apuradas, enquanto 14% dos fogos foram provocados por incendiários, revelou o Instituto de Conservação da Natureza e das Florestas. A janela manuelina do Convento de Cristo em Tomar vai sofrer obras de intervenção e restauro numa empreitada de 1 milhão de euros a concluir no prazo de um ano, que inclui as fachadas e coberturas da igreja. Após 2 anos de restrições impostas pela pandemia Covid-19, é esperada uma forte presença de imigrantes em Portugal nestas férias de verão, o que é motivo de regozijo, mas também de preocupações com a segurança rodoviária. Das comemorações do bicentenário da independência do Brasil, o Executivo da Câmara do Porto aprovou por unanimidade a transladação temporária do coração de Dom Pedro para o Brasil. A Agência Internacional de Energia instou os europeus a reduzirem já o consumo de gás para poderem passar o inverno, porque as medidas tomadas até agora são insuficientes. Nova Zelândia registou em junho uma taxa de inflação de 7,3% em termos homólogos, a maior desde 1990, segundo dados oficiais divulgados. Para celebrar o Dia de Santiago, vai ser possível apreciar até ao dia 21 de agosto o tapete de arte efêmera Alfombra Mundial del Jacobeu 2022, resultado de um projeto em que participaram mais de 260 cidades e vilas de 30 países, repartidos por 5 continentes. Juntamente com a exibição do tapete, vai ser inaugurada uma exposição de pintura alusiva ao Caminho de Santiago e ambas poderão ser visitadas na Igreja de Santiago, no Castelo de Palmela. A Câmara Municipal da Amadora promove já no próximo dia 26 de julho, no Dia dos Avós, mais um passeio de avós e netos que tem como objetivos a criação de elos e de ligação entre crianças e os avós, fomentar o respeito pelos mais velhos e incentivar a troca de experiências e solidariedades entre as duas gerações. Este ano, o Fluviário de Mora e a Praia Fluvial do Gameiro são as propostas para que os avós e netos passem um bom dia pleno de diversão e companheirismo. A partida está marcada para as 8h30 da manhã no edifício central da Câmara Municipal da Amadora e o regresso previsto para as 6h30 da tarde. O desenvolvimento económico num mundo em mudança, empreendedorismo, criatividade e capacitação é o tema do Fórum Económico de Palmela, que vai decorrer nos dias 27 e 28 de outubro no auditório da Biblioteca Municipal de Palmela. O programa e a forma de inscrição são divulgados brevemente no site cm-palmela.pt. A organização do R10 Street Futsal anunciou que a primeira etapa do evento agendada para os dias 27 e 31 de julho na cidade da Maia será adiada para setembro, mais concretamente para os dias 21 e 25 de setembro. Este adiamento é motivado pelas altas temperaturas que se fazem sentir no país e não permitem o normal funcionamento com segurança nas diversas competições. Já estás a conta. O Porto está incluída em 4 World Travel Awards, dos prémios mais conhecidos como os Oscars do Turismo. Na edição deste ano, a competição que elege os melhores locais a visitar entra na corrida para a cidade do Porto.
O melhor destino para a escapadela urbana, melhor destino de cidade, melhor destino cultural e melhor destino metropolitano à beira-mar. Em 2005, dois artistas nascidos na antiga Checoslováquia iniciaram um projeto em busca de testemunhas sobreviventes de uma cultura judaica quase extinta na Eslováquia. Durante a pesquisa encontraram, numa pequena cidade daquele país próxima da fronteira com a Ucrânia, memórias dolorosas guardadas no vão da escada da história do Holocausto. Last Folio está agora patente no Museu e Igreja da Misericórdia do Porto até ao dia 20 de novembro, todos os dias, das 10 da manhã às 6 da tarde e sem limite de idade. A exposição foi proposta pela Embaixada da Eslováquia em Portugal e conta com o apoio também das Embaixadas do Canadá e da Alemanha. E foi assim que chegámos ao final de mais um informativo. Continuo com a companhia da Rádio Maria. Da morte tivermos Maria a nosso favor, o que poderemos temer? Santo Afonso, Rádio Maria, Portugal. Já fizeste a conta, Joaquim? Só utilizei a nota 10. Dá 9,5, 10. Isto é o 5,40 que estava a conseguir. Obrigado, obrigado. Thank you.
Agora rezamos laudes. Fique connosco. Fique com a Rádio Maria, uma rádio católica em sua casa. Deus, vindo em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Glorioso São Tiago, grato louvor vos rendemos, porque deixastes as redes, respondendo à voz de Cristo. Dócil ao seu chamamento, vos fizestes prontamente, paladino do seu nome e arauto do Evangelho. Assististes ao milagre de Cristo transfigurado e às angústias do seu rosto no Jardim das Oliveiras. Viste Jesus suportar o cálice da paixão. Fostes por ele o primeiro a padecer o martírio. Bom discípulo de Cristo, coluna da Santa Igreja, iluminai as nossas almas e acendei os corações. Fazei que todos convosco, seguindo o Divino Mestre, lhe cantemos hoje e sempre, hinos de amor e de glória. Jesus viu Tiago, filho de Zebedeu, e o seu irmão João, e chamou-os. Senhor, sois o meu Deus, desde a aurora vos procuro. A minha alma tem sede de vós. Por vosso suspiro, como terra árida, sequiosa, sem água. Quero contemplar-vos no santuário, para ver o vosso poder e a vossa glória. A vossa graça vale mais que a vida, por isso os meus lábios hão de cantar-vos louvores. Assim vos bendirei toda a minha vida, e em vosso louvor levantarei as mãos. Serei saciado com saborosos manjares, e com vozes de júbilo vos louvarei. Quando no leito vos recordo, passo a noite a pensar em vós. Porque vos tornastes o meu refúgio, exulto à sombra das vossas asas. Unido a vós estou, Senhor, a vossa mão me serve de amparo. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Prosseguindo o seu caminho, Jesus viu Tiago, filho de Zebedeu, e seu irmão João, e chamou-os. Deixando as redes e o Pai, seguiram Jesus. Obras do Senhor, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o para sempre. Céus, bendizei o Senhor. Anjos do Senhor, bendizei o Senhor. Águas que estais sobre os céus, bendizei o Senhor. Poder do Senhor, bendizei o Senhor. Sol e lua, bendizei o Senhor. Estrelas do céu, bendizei o Senhor. Chuvas e orvalhos, bendizei o Senhor. Todos os ventos, bendizei o Senhor. Fogo e calor, bendizei o Senhor. Frio e geada, bendizei o Senhor. Orvalhos e gelos, bendizei o Senhor. Frios e aragens, bendizei o Senhor. Gelos e neves, bendizei o Senhor. Noites e dias, bendizei o Senhor. Luz e trevas, bendizei o Senhor. Relâmpagos e nuvens, bendizei o Senhor. Bendiga a terra, o Senhor. Louve-o e exalte-o para sempre. Montes e colinas, bendizei o Senhor. Tudo o que germina na terra, bendiga o Senhor. Fontes, bendizei o Senhor. Mares e rios, bendizei o Senhor. Monstros e animais marinhos, bendizei o Senhor. Aves do céu, bendizei o Senhor. Animais e rebanhos, bendizei o Senhor. Homens, bendizei o Senhor. Bendiga Israel, o Senhor. Louve-o e exalte-o para sempre. Sacerdotes do Senhor, bendizei o Senhor. Servos do Senhor, bendizei o Senhor. Espíritos e almas dos justos, bendizei o Senhor. Santos e humildes de coração,
Bendizei o Senhor. Ananias, Azarias, Misael, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o para sempre. Bendigamos o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Louvemo-lo e exaltemo-lo para sempre. Bendito sejais, Senhor, no firmamento dos céus. A vós o louvor e a glória para sempre. Deixando as redes e o Pai, seguiram Jesus. Cálice, e eu hei de beber, e recebereis o batismo, com que eu vou ser batizado. Cantai ao Senhor um cântico novo. Cantai ao Senhor na Assembleia dos Santos. Alegre-se Israel em seu Criador. Rejubilem os filhos de Sião em seu Rei. Louvem o seu nome com danças. Cantem ao som do tímpano e da cítara. Porque o Senhor ama o seu povo, curou os humildes com a vitória. Exultem de alegria os fiéis, cantem jubilosos em suas casas. Em sua boca os louvores de Deus, em sua mão a espada de dois gumes. Para tirar vingança das nações e aplicar o castigo dos povos. Para ligar os seus reis com cadeias e os nobres com algemas. Para executar neles a sentença escrita, esta é a glória de todos os seus fiéis. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Bebereis o cálice que eu hei de beber e recebereis o batismo com que eu vou ser batizado. Já não sois estrangeiros nem hóspedes, mas sois concidadãos dos santos e membros da família de Deus, edificados sobre o alicerce dos apóstolos e dos profetas, que tem Cristo Jesus como pedra angular. Em Cristo, toda a construção bem ajustada cresce para formar um templo santo do Senhor. E em união com Ele, também vós sois integrados na construção para vos tornardes no Espírito Santo, morada de Deus. Vós os fareis príncipes sobre toda a terra. Vós os fareis príncipes sobre toda a terra. E recordarão o vosso nome, Senhor. Sobre toda a terra. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Vós os fareis príncipes sobre toda a terra. Jesus tomou consigo Pedro, Tiago e João, seu irmão. Conduziu-os a um alto monte e transfigurou-se diante deles. Bendito o Senhor Deus de Israel, que visitou e redimiu o seu povo. E nos deu um Salvador poderoso, na casa de David, seu servo. Como prometeu pela boca dos seus santos, os profetas dos tempos antigos. Para nos libertar dos nossos inimigos e das mãos daqueles que nos odeiam. Para mostrar a sua misericórdia a favor dos nossos pais, recordando a sua sagrada aliança. E o juramento que fizera a Abraão, nosso pai, que nos havia de conceder esta graça. De o servirmos um dia sem temor, livres das mãos dos nossos inimigos. Em santidade e justiça na sua presença, todos os dias da nossa vida. E tu, menino, serás chamado profeta do Altíssimo, porque irás à sua frente a preparar os seus caminhos. Para dar a conhecer ao seu povo a salvação, pela remissão dos seus pecados. Graças ao coração misericordioso do nosso Deus, que das alturas nos visita como sol nascente. Para iluminar os que jazem nas trevas e na sombra da morte, e dirigir os nossos passos no caminho da paz. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém.
Jesus tomou consigo Pedro, Tiago e João, seu irmão, conduziu-os a um alto monte e transfigurou-se diante deles. Irmãos, tendo recebido dos apóstolos a herança celeste, demos graças a Deus Pai por todos os seus dons e aclamemos dizendo: O corpo dos apóstolos vos louva, Senhor. Pela mesa do corpo e sangue de Cristo, que os apóstolos nos transmitiram, com o qual nos alimentamos e vivemos. O corpo dos apóstolos vos louva, Senhor. Pela mesa da vossa palavra, que os apóstolos nos prepararam, com o qual nos dais a luz e a alegria. O corpo dos apóstolos vos louva, Senhor. Pela Santa Igreja edificada sobre o fundamento dos apóstolos, pela qual nos integramos na unidade do vosso povo. O corpo dos apóstolos vos louva, Senhor. Pela purificação do batismo e da penitência, confiada aos apóstolos, com o qual nos perdoais todos os pecados. O corpo dos apóstolos vos louva, Senhor. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Deus Todo-Poderoso e Eterno, que consagrastes as primícias dos vossos apóstolos com o sangue de São Tiago, concedei à vossa Igreja a graça de encontrar força no seu testemunho e auxílio na sua proteção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é